Festa Autônoma ela é um organismo livre, assim, tipo, todas as pessoas, quem quer participar, participa, quem quer chegar junto, chega, é totalmente proatividade, assim, a gente não tá focando em ganhar grana ou fazer qualquer coisa por dinheiro, na verdade é tudo por arte e as pessoas estão fazendo por amor e tentando trazer cultura e música para a cidade, assim. Sem precisar gastar grana e em lugares inusitados da cidade que na verdade estão ali, já poderiam estar sendo utilizados e ninguém está vendo aquele lugar, né, para fazer uma festa ou algum evento ali naquele local. Aí a gente pega algum lugar e vai de cabeça. E chama, a gente é praticamente cutucando as pessoas e quem gosta de arte, de música e ver quem se interessa e as pessoas vão vindo com o material, cada uma vem com o material que quer e vai agregando. Não tem muito um chefe, não tem uma organização, não tem, é tudo mão na massa, é muito orgânico, assim, não tem nem como dizer como que é construído, como que acontece. Deu certo aqui o rolê de hoje? Ah, o rolê de hoje foi muito bom, cara. Eu acho que deu muito certo, assim, foi uma coisa que trouxe uma energia muito boa, assim, pra todo mundo que tava ali. Tá precisando, né? A cidade tá precisando disso, né? Os eventos que as pessoas vão por amor e não por, sei lá, qualquer outra coisa.